César Bertazzoni. Aqui você vai encontrar tudo para a sua casa, de todos os lugares do mundo. Aqui você encontra, dá uma olhada, olha que loja gigantesca. Cristais tchecos, se você quiser. Finlandeses, tailandeses, franceses, italianos, americanos, você encontra... Bom, gente, todas as cerâmicas, todas as porcelanas para você presentear é um paraíso. E para você renovar sua casa, ter coisas com muita qualidade, muito requinte, não dá outra. E os preços, meu amor, são imbatíveis. Isso eu vou mostrar para você. Essa semana tem algumas ofertas bárbaras. Jogo de panelas em aço inox, 5 peças Tramontina. Olha que panela maravilhosa. 339 mil cruzeiros esse jogo. Gente, isso é que é panela, né? O resto é bobagem. Lindas, lindas. Qualquer mulher ama. Tem também a porcelana Noritá, que tem mais de 100 decorações diferentes aqui. Uma coisa lindíssima. Faqueiro aço inox, 101 peças. 489 mil cruzeiros da Baker, tá? Olha, completinho, com estojo, lindo, lindo, lindo. Aqui, jogo de copos franceses, são 60 peças, 390 mil cruzeiros, tá? Super bonitos, bem delicados, um jogo inteirinho. Tá frio ainda? Tá, sim, aproveita que no calor também é bom pra você fazer um fondue. Esse jogo aqui, com os garfinhos já, 79 mil cruzeiros apenas, é um preço muito legal, hein? Aproveita. Bachela de porcelana chinesa, são 60 peças, 239 mil cruzeiros, olha que preço bárbaro, né? Demais. Aqui, olha, essas peças aqui são de cristal tcheco da Boêmia. 79 mil cruzeiros, qualquer peça a escolher. Gente, é muito barato, né? Não é? Jogo de copos para bar, americano esse, são 18 peças, 79 mil cruzeiros. É para você não precisar mais de copo por muito tempo. Agora, aqui eles também têm, sabe o quê? Todos os tapetes orientais de todas as partes do mundo. É um shopping de tapetes orientais. O caracho aqui você vai encontrar 90 dólares o metro quadrado, tá? Com uma variedade enorme de cores, de desenhos. É uma delícia. Esse aqui é o Ramadã. 160 dólares o metro quadrado até 1,5 metro, tá? Olha os desenhos que tem, gente. Bom, pra você escolher, você passa horas, horas e horas e horas aqui dentro, tá? Esse aqui é o Shiraz. 180 dólares um metro quadrado. Olha que lindo esse. Eu particularmente adoro o trabalho do Shiraz. E esse é o Kirmanchá, 280 dólares o metro quadrado, também muito bonito, um outro trabalho diferente, outras cores, outros tons, tá? Mas imagina, né? Na sua casa fica um arraso. E pra terminar aqui, olha, tapete pra telefone, tudo oriental, tá? E esse é o tapete beluche para lavabo, qualquer um, 48 mil cruzeiros, tá? Para dar um toquezinho bem bonitinho na sua casa. Então, nem pensa, vem aqui. Se você não conhece, vem que você vai adorar. César Bertazzoni está aberto hoje até as 18 horas, amanhã das 9 às 17. E esses preços que estão em promoção só até sexta-feira. Rua Amália Noronha, 162, no bairro do Sumaré, é a última travessa da rua Oscar Freire. O telefone é 280-8033, pode ligar, fazer seu pedido por telefone. Olha, isso aqui é um paraíso de presentes, de compras, de importados. Nem que você não estiver precisando, vem, porque só de passear você já fica, olha, feliz da vida. Você vai adorar. César Bertazzoni.